Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Maria dos Santos, do canal Contemplando a Natureza. Nesse vídeo eu vou te falar dessa planta maravilhosa, que é a Crassula Capitella Campifire. Olha, gente, que maravilha é essa planta. Ela é muito linda, bem ornamental, fácil de ser cultivada. Você pode cultivar em sol pleno. Em sol pleno, ela adquire essa cor linda, bem colorida. Ela até é chamada como suculenta fogueira. E também pode ser em meia sombra. Mas ela tem que tomar pelo menos, ter a luz, um lugar bem claro, bem ventilado. Mas é bom que ela tome pelo menos 2 horas de sol. Olha aqui a diferença. Essa mais verde, ela está sendo cultivada na sombra. Esses dias que eu coloquei ela no sol, ela já está tomando assim as cores aqui, ó. Está começando a vermelhar as folhas. E essa avermelhada, que está muito linda, ela é cultivada só em sol pleno. Ela adora sol, ela toma 5 horas de sol por dia. Olha que linda. O substrato tem que ser um substrato bem leve, bem poroso, bem drenado, que ela não tolera encharcamento. E também ela é fácil de se propagar. Se propaga pelos brotos. Olha essa aqui, como que ela tá cheia de bebezinho, olha que linda. Já tá com os 4. Eu ainda não replantei, porque aqui na minha região tá muito frio. E com o frio, não é muito bom fazer a decapitação. Olha que linda. Ela até já tombou. Tá pedindo para ser decapitada. Mas eu vou esperar a época assim do calor. Que é muito bom até que o clima esteja mais quente. Porque nessa época frio, não é muito bom fazer a decapitação. Só se for mesmo muita necessidade. Para já não perder as folhinhas. Se ela tiver com problema, mas se não for, igual essa minha tá muito saudável, eu vou evitar de fazer a decapitação. Olha que linda, ela é maravilhosa. E a adubação, eu coloco também um pouco de 3 em 3 meses, um pouquinho do NPK, 10-10-10, que é foliar, mas bem pouquinho, gente, em borda do vaso. E quanto à ornamentação, essas pedrinhas, eu coloco bem longe da raiz para não atrapalhar o desenvolvimento. Só mesmo para ficar mais bonitinho. Olha que linda. Mas tem que evitar de cobrir assim o tronquinho dela, porque ela tem que respirar, gente. As plantas é igual nós. Elas são vivas, seres vivos. Então a gente tem que dar ela bastante ventilação. Olha que linda, ela é maravilhosa. Igual eu já falei para vocês, vocês podem fazer a propagação por folha. E também, quando decapitar, essa copinha dela. E também os brotinhos que ela vai soltando aqui, ó. Olha que linda. Muito maravilhosa essa planta. Gosto muito dela. Ô, gente, nesse vídeo, é isso que eu quero compartilhar com vocês. Se você gostou desse vídeo, dê o seu like, se inscreva no meu canal, que vai me ajudar muito. Vamos espalhar o amor, gente, assim como Jesus disse. E Jesus, amai-vos uns aos outros, como eu vos amei. Vamos dizer não ao ódio. Vamos espalhar amor, gente. Precisamos muito de amor. Nesse mundo que a gente vive, a gente precisa de espalhar o amor. E Jesus te abençoa grandemente você, sua família. Seu like vai me ajudar muito. Se inscreva no meu canal. Eu quero agradecer também os meus 500 inscritos, que já estou muito feliz. Deus abençoe sua vida grandemente. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.